Na pergunta Portugal em Direto de hoje pretendíamos saber de onde é tradicional a viola da terra e a resposta correta é dos Açores. Este instrumento musical é também conhecido como viola de arame ou viola de corações. Assumiu ao longo dos séculos uma grande importância social e cultural na vida dos açorianos. Não existem elementos concretos sobre a data da chegada da viola dos Açores, mas supõe-se que foi levada pelos portugueses com a expansão marítima dos primeiros que chegaram no século XV. Esta viola tem semelhanças com a viola amarantina e com a viola de Cabo Verde, mas é com a viola de Coimbra que este instrumento apresenta maiores familiaridades. É também conhecida por viola de arame devido a ter cordas feitas de fio de arame e não de aço, ou viola de dois corações por possuir aberturas do tampo em forma de dois corações. É considerado o mais típico instrumento musical do arquipélago dos Açores. Há dois modelos de viola da terra. A viola de dois corações, mas adotada pelas restantes ilhas do grupo central e ocidental, e a viola de boca redonda, viola da terra da terceira. Houve um período em que a viola da terra quase desapareceu entre os anos 50 e 60 do século XX, devido à imigração, à guerra colonial e ao próprio regime que não via com bons olhos ajuntamentos populares. Atualmente é um instrumento musical com muito destaque e mantém presença em diversos espetáculos no arquipélago dos Açores. Numa ida aos Açores e se tiver a oportunidade, não deixe de assistir a um espetáculo onde a viola da terra é a protagonista.